E o quê? Meu iaiá, meu ioiô. Ai, tremais bom. Oh, saudade de uma serenata. Coisa que os antigos faziam, que hoje nossa, em dia não era mais. Tão bom, né? Eu fiz muitas, eu sou antiga. Você fez? Eu fiz, participei de muitas serenatas. Mas é aqueles de conjunto de... Da turma de jovens, ah, né? Pronto. Especial de Dia das Mães, Dia dos Pais. Entendi. Coisas. Dona Edna, vamos lá, sem mais delongas. Vamos. Eu quero saber. Põe na tela, olha que chique. As perguntas pra Dona Edna. Oi, Dona Edna, é verdade o que dizem que a senhora tem dupla, tripla personalidade? Vixe, quem perguntou foi a Raivi. Menina, você tem? Não, que é? Transtorno bipolar? Depois que bipolar, de acordo com ela. É, depois que eu troquei o remédio, eu tô mais controladinha, sabe? Antigamente dava umas interferências, mas é pra... Mas por quê? Tipo assim, vida. Você acorda de um jeito, na hora do almoço tá de outro, e à noite de outro? O que é isso? Não, toda fase é uma fase, né, gente? Quando a gente é jovem, a gente é do jeito... Como é você, Lelé? Como é você, Lelé? Que isso, gente? Eu sou da placa, deu problema. Eu acho que eu tirei o remédio dele. Desculpa. Mas a gente vai mudando essa tripla personalidade. Só que tem gente que muda ao longo do dia 3 vezes. É verdade. Mas eu vou passar para a próxima pergunta. Mas eu tô bem, obrigada. Acho que é fácil. Dona Edna, é normal não gostar de aniversário, de Natal, de Ano Novo? Super te entendo. Ela disse que ama a gente. Ano Novo foi por minha conta, era só Natal. Amo vocês. Ainda bem que ela ama a gente, porque o resto acho que ela não ama nada, né? É mesmo? Talvez não, mas... Ela não deve gostar quando a gente faz aniversário aqui, então, né? O programa especial, ela não deve não, ter. Não, menina, mas talvez é o dela. Eu, por exemplo, não gosto de aniversário. Não, por quê? Parece que a gente tá ficando mais velha, é ruim, não parece, né? Não, tá mesmo. Pois é, só que a realidade gente quer é disfarçar, essa. Né? Às vezes é isso. Agora, festa de fim de ano, Soninha, talvez você não ache tão bom, por causa que vem uns parentes chatos na casa da gente, né? E a gente tem que fazer aquela vista grossa. Tá bom. Ai, os parentes da Dona Edna devem estar, ó. Tá ô, Dona Edna, como que faz pra perder o vício de querer assistir Balanço Geral todos os dias? Quem tá perguntando é o Ricardo Alves. Ricardo, eu acho que você tem... Não é um vício, é um bom gosto demais da coisa. Eu só acho que você tem é que melhorar, então, a sua programação. Mas como assim? Já emenda na hora da venenosa, da próxima vez. Ah, mas é vez... que muita gente acha que é a mesma coisa, Dona Edna. O Balanço Geral é uma extensão, assim, a hora é? Da venenosa é extensão. Ai, se fosse ser bom... Nu, aquele ali tem caixa alta agora, ó, ali de longe. Ah, você... É a Franciele que mandou. Você foi na farofa da GK, Dona Edna? Menina, o batom mandou... tá borrado. Não, mas é que eu que passei no ônibus, tava meio balançando. Se ela me mandou convite, eu joguei fora. É, gente, já veio no saco de lixo, então deve ter ido embora. Mas eu não ia, não, porque Deus do livro, vai que por pega quê? Alguma... Por quê? Ah, tem tanta doença que pega hoje em dia, né? Não sei, o pessoal nem usa máscara lá. É. E de onde veio o apelido saco de tripa do David? Ah, menina, isso na época que não era bullying... É, Josaine Mello. Josaine, na época que não era bullying, ainda gostava de fazer isso, né? Ele sempre foi muito magrinho, tadinho. Ele tomava água da enxurrada, sabe? Tinha uma barriguinha mais alta, assim, magrinho, coitado. Aí ficou, pegou. A mãe dele não gosta que chama, não, de saco de tripa. Ainda bem que ele foi embora mais cedo hoje, né? Não, mas eu gente... Não ouvi a explicação. Ixi, acabou! É, tá...